ladinho de fogão de lenha? É, de porco. Eita, maravilha. Banho de porco. Hoje nós vamos fazer um lombinho. Eu acho que é pernil, na verdade. Pernil. Meu povo, vamos comigo colher uma alface pro nosso almoço aqui da nossa hortinha? Enquanto o Marcel tá adiantando algumas coisas, eu vim colhê-lo. Vocês vêm comigo. O jacu andou comendo, pessoal, nossas mudinhas. Olha aqui, tem quase nada. Só as de alface que estão pra lá, ó. Aqui tem a batata, que tá bonita. Lá pra trás tinha couve também, mas o jacu já comeu. A gente veio pelo alface, pessoal. E eu vou pegar essa aqui que tá maravilhosa. Olha que maravilha, povo. Tá maior que a minha cabeça, essa cabeça de alface. E é ela que a gente vai almoçar, pessoal. Vamos levar ela pra lavar e comer. Coisinho, feijãozinho, a carninha. Pode abrir, pode, pode olhar. O pessoal tá refogando. E a cabeça de alface enorme, você viu como tá bonita? Maravilha, hein, pessoal? O que, que vocês acharam? Deixa aqui no comentário, porque a nossa hortinha começou a produzir meses. Mas os jacu, né, mozão? Mostrei pra eles. Não dá pra. Eu mostrei pra eles. Ai, ai. Continuar o almoço, né? Pessoal, o trem tá bruto. Estamos esquentando a boninha de porco aqui também, porque nós vamos fritar mandioca. Mandioca, hoje. Pessoal. Tem mandioquinha aqui também. É mandioca ou é manjoca? Mandioca. Mandioca, né? Algumas pessoas conhecem como aipim. Aipim, e tem mais um nome. Isso é mais uma macaxeira. Macaxeira. Isso é mais no Nordeste. Aqui no sul de Minas a gente conhece como mandioca, pessoal. Mandioca, os mais íntimos. Feijãozinho no caldeirãozinho de bruxa. Olha a cor desse feijão, gente. Eu acho que eu já vou comer de todo mundo.